We are down to 6,000 on 1017 and 230 now. 90050. Espero que vocês gostem muito da aeronave e apreciem a viagem. Meu nome é Marco Baioc, eu sou comissário líder deste voo hoje. Em nome da tripulação e do comandante Tretesco, damos as boas-vindas a bordo de todos os clientes embarcados aqui em Campinas. Por favor, a partir de agora, fivele seu cinto de segurança, coloque o encosto de sua poltrona na posição vertical. Olá, que bom ter você a bordo de nosso voo azul. Nós preparamos este vídeo pensando em sua segurança durante todo o voo. Para iniciarmos a viagem, por favor, afivele o cinto de segurança, encaixando as extremidades e puxando a tira para ajustar. Para soltar, levante a face externa da fivela. Em caso de emergência, luzes no piso e no teto indicarão as 8 saídas, que são 4 portas de cada lado da aeronave. Olhe ao seu redor e encontre a saída mais próxima. Lembre-se que ela pode estar atrás de você. Em caso de despressurização, máscaras de oxigênio cairão automaticamente do compartimento acima do seu assento. Puxe a máscara imediatamente para liberar o fluxo de oxigênio. Coloque-a sobre a boca e nariz e ajuste as tiras. Só ajude outras pessoas depois de ajustar a sua. Informamos que não é permitido sentar ou deitar no piso da aeronave. Embaixo dos assentos ou dos descansa-braços estão os coletes salva-vidas. Preparar para a decolagem. Senhor, eu entendi que é o Peter Papagol que o senhor está na posição do traço segundo. Ele está passando cometa no presente momento. Está tudo alto? Negativo no momento, está alongando as pernas do vento da 30 do Peter Papagol. Graças à informação.
seja colocado no bolso da poltrona à sua frente. Pedimos a todos que afivelem o cinto de segurança, retornem com a sua poltrona para a posição vertical e travem a mesinha à sua frente. Verifique se todos os equipamentos eletrônicos. Delta, descend 5,000 feet 1016 and heading clear, approach to 7 keep your speed up. Ok, tout ça clear, 600. 735, descend de niveau 8-0. On descend niveau 8-0 à 3735. Running 82 Quebec Whiskey, you're cleared from approach, reduce speed 180 knots when catching up the glide. 180 knots when catching the glide, clear approach, running 82 Quebec Whiskey. Tripulação preparada para pouso. Hold them 3 times, we'll do it at 600. Yes, so increase rate at 10. 600. La tour 1925, dans blanche. Só fume nas áreas permitidas. Para assegurar o conforto durante o desembarque, pedimos, por gentileza, que fechem as persianas das janelas e abram as saídas de ar localizadas em cima de seu assento. Clientes em conexão, por favor, verifiquem nos monitores localizados no aeroporto o horário e o portão de saída de seu próximo voo. Solicitamos atenção ao horário local. Nous sommes arrivés à Paris, à l'aéroport Orly. Il est 15 heures hors local. Votre ceinture doit rester attachée jusqu'à l'arrêt complet de l'avion et que les signaux lumineux soient éteints. Bonne journée à vous. Au revoir. So 59, turn right heading 230, step the line. Right heading 230, c'est 35, le cap de 40, quand t'as poussé localisé en 27. Cap de 40, quand t'as poussé donc votre droite à 30. Okay, donc let's get the 45 leveling off back at 90, and 220. 45 alpha, 5 degrees right, and step localizer 27 right. 5 degrees right, and step localizer 27 right. 600 delta, stop, Yes, sir, clear approach. Consider 59, descendable 60. Consider 60, transport 055. 3735, descend de niveau 70. On descend niveau 70, à 3735. Good, right. Feedback 180 now. Keep 180, 600. Command send 5,000 feet 1016, clear, that is approach 27 right. 5,000 feet, 1016, clear, that is approach.